Cara, isso aqui eu vou te mandar. Estamos aqui a aventurar, cara. Olha só uma sala aí. Com as palmeiras. Olha só lá a vista lá. Mais pra cima. Hã? Vamos. Vamos. Meu cameraman. Vamos lá subir, vamos lá subir. Aí, Débora. Vamos lá subir. Caramba, a vista lá. É outro nível. Agora encontramos a dita rua. Lembra dessa rua aqui? É. Yeah. Que nós descemos. Eu não me lembro onde exatamente. Nós descemos lá depois. Fomos mais pra frente. Aqui, nós atravessamos ali. Não fizemos isto lá. Você acha que atravessamos? É, atravessamos. Ah, não, essa. Não, é, atravessamos. Não amador. Não amador. Eu estou a apanhar aqui os da Miramar quando dizem. Como ilustra este vídeo amador? As pernas, agora? Nem fez a metade. Eu estou aqui numa boa. Estamos a subir. Estamos a escalar essa cena. Uma viagem de descobrimentos. Isso é gazelle. E ó, também escala. Mulheres com gatilhos. Vamos escalar isso aqui. Mas não olha pra trás, tá bom? Lá atrás. Tá chegando. Let's go, my brothers. Armando. É um chinês isso aí. Vamos levar um dia. Vamos levar um gajo pra aqui. Esperem por mim mesmo, porque vocês dependem de mim para fazer registros automáticos. De descobrimentos. Não, estou a fazer vídeo, mas vídeo. Não, tem que esperar. Não, amador. Não, amador. Hã? Eu estou apanhar aqui em Tadeira Amaro quando fica. Como ilustra esse vídeo de amador? Como é? Quer subir as pernas, senhores? Não, quando você começa... Eu estou aqui numa boa. Estamos a subir, como consegue ver? Estamos a subir! Estamos a escalar essa cena aqui. Hã? Mulheres, convido-vos. Também escala. Mulheres, convido-vos a um dia escalar isto aqui. Armando, nem olha para trás, tá bom? Para trás, pega só como é longe. Ainda estamos à metade do caminho para chegar lá mais à frente. Isso é bonito, cara. Hã? Isto aqui é bonito. É lindo. Vamos a isso. Oh, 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 oh,
A natureza como é bela. Olha só aqui, ó, as frutas. Ah, a natureza. Estamos na ilha de Benguera. Estou a ver aqui frutas silvestres. Sim, quase. Está aqui mais outras frutas silvestres. Ora, natural por aqui. Benguera, agora vamos. Ô jovem, gostaria de saber qual é a experiência que está sentindo aqui na ilha? Excepcional, né? Estás a gostar muito disso? Estou a gostar. Opa, que bom. Agora saboreia, sabor. Não está boa. Não sabe escolher, não tem experiência. Quando pede experiência de 5 anos, vamos falar disto aqui. Queremos jovens experientes para poder passear na ilha, acampar. Está a ver? Vamos lá. Vamos lá. Saboreia. Opa! Mesmo que não esteja bem, vai ser um. Escolheste bem? Uhum. Aquele que eu comi não estava muito bom, não. Frutas! Todo mundo pode ter. Vou apanhar o meu irmão aqui. Está pronto. Uau! Eu acho que não me foge. Estamos aqui a ver gazela ao vivo. Hã? Gazela aqui ao vivo. Está aproximado aonde? Quer me fugir aquilo? Deixa lá eu viver. Ah, fugiu. Fugiu, gás. Nós vamos encontrar aqui à frente. Sai. Aqui a gazela. Numa boa, tranquilamente. Essa hora aqui. Essa hora aqui já. Já. Era muito bem. Oh, aqui foi da boa. Uma gazelinha, cara. Com as patinhas. Ei, traz aqui. Tá machucado. Eu não vou machucar. Quando eu for. Ah, vem cá, bebê. Cora, aventura! Espero que vocês gostaram muito dessa aventura aqui. Não esqueçam de fazer o quê? Compartilhar o vídeo com a cara. E dizer qual é o nosso próximo destino. A gente vai para onde a próxima? Monte Binga. Monte Binga! Monte Binga é o nosso próximo destino, então. O ponto mais alto de? De Moçambique. Moçambique. Olha só essa vista aqui. Lá temos Bazaruto. Enquanto aqui estamos na ilha de. Ah, ilha de Benguera. Vamos lá, ilha de Bazaruto agora. Vamos à ilha de Bazaruto, faz favor. Bazaruto. Yes. Agora vamos embarcar de regresso, de regresso. De regresso. De regresso. Vamos a isso, meu caramba. Casa de quê? Hã? Casa de quê? Esse lado. Em casa. Yeah. Agora fica aí atrás. Ora isto. E agora? Agora vamos já. Que nós vamos. Olha só o Dalela. Meu mano. O nosso guia. Yeah, não falha nada. O nosso homem, os homens que carregam, recorda, né? Valeu, o que falamos amanhã.
Chegamos com tudo em Quilangolo, já está vendo. Ah, isso aí! Você flutuou, nem consigo flutuar. Nem consigo flutuar, só para dizer. A aventura termina! Estamos a descer, cara, relaxa. Não temos dinheiro, não! Chegamos em Quilangolo! É possível fazer turismo com quantos meticais e de volta? Com 200 meticais! Fizemos turismo. Turismo manual. Manual, não automático. O homem do piloto automático. O homem do piloto automático. O homem. Fomos e voltamos com tudo. Então, é possível fazer turismo. É possível fazer turismo. Então, vamos a isso, cara. Vamos. Com 500 meticais, tu tiras 200 meticais para transporte, 200 meticais compra um takeaway, 100 meticais compra uma água, já está. Já está! Já está, já está, meu irmão! É só ir na ilha relaxar! Ir na ilha, viver vidas largas! Um paraíso lá! Recomendo! Guia é só contactar. Quer fazer dinheiro, maluco? Ai, meu Deus. Tenta mais ver. Não era lá, não. Estamos lá de maca lá. Valeu. Agora vamos. Embarcamos. Melhor ir para lá. Então, pode ir à frente. Está passando o quê? Tem muito pessoal. Ei, maninho. Tá muito quentinho.